querida comunidade, mais amor. Estava escrito num grafite no centro aqui de São Paulo, numa parede, mais amor. E eu primeiro pensei, não é um pouco simples? Não poderia ter escrito algo com mais significado? Por outro lado, é justamente isso que cristãos e cristãs fazem, como vivemos, seguindo a Jesus, que levou amor às pessoas ao seu redor. Jesus que levou o amor ao mundo e chegou até nós. Jesus que falou de amor e nos convidou a vivermos em amor com as pessoas ao nosso redor. Mais amor. Isso acho lindo como moto para uma vida cristã. Faz poucos dias fizemos uma campanha de doações aqui na Igreja da Paz. E vieram muitas pessoas a trazer doações, alimentos principalmente, para as pessoas, a comunidade na Vila São José, ao redor do nosso projeto diacônico, a reconciliação. Isso também é viver amor, amor ao próximo, embora eles vivam longe daqui. Viver amor é uma coisa que nós cristãos fazemos. Nesse sentido, vamos abrir os corações para vivenciar o amor de Deus para nós e vamos levar isso a este mundo. Amor. Amém. Como é bonito, Senhor, cada manhã te agradecer. Mais uma vez teu amor vem me chamar para viver. Contigo, Deus de amor, eu quero caminhar. E assim por onde eu for, irás me acompanhar. Olá, amiga, olá, amigo. Espero poder encontrar você bem aí na sua casa. Eu tenho uma pergunta curiosa. O que significa para você a palavra impagável? Eu quero ressaltar que impagável tem pelo menos dois sentidos. O primeiro deles, trata-se de algo que não se pode ou não se deve pagar. E um segundo significado diz respeito a algo que não tem preço, de um valor inestimável. A vida se encaixaria muito bem nesse último sentido. Você não acha? A vida não tem preço. Mas o engraçado é que ao procurar entender um pouco mais esse significado de impagável, como algo que não se pode pagar, achei inúmeras páginas na internet, dicas, orientações de como pagar uma dívida impagável. Achei bastante estranho. O nosso amigo apóstolo Paulo, na carta aos Romanos, nos fala também de uma dívida impagável. Aliás, ele nos recomenda não ficar devendo nada a ninguém, exceto algo, pois trata-se de uma coisa impagável. Quer ler esse trecho comigo? Carta aos Romanos, capítulo 13, verso 8, diz o seguinte: não fiquem devendo nada a ninguém. A única dívida que vocês devem ter é de amar uns aos outros. Interessante. A carta aos Romanos explica muito bem essa dívida de amor. Diz um pouco mais adiante: quem ama os outros não faz mal a eles. Portanto, amar é obedecer a toda lei. Paulo aprendeu de Jesus. Por mais que amamos, parece que não é o suficiente. Isso porque o amor não se esgota e todos nós necessitamos amar e sermos amados.
E não somente Paulo aprendeu de Jesus, mas todos os seus discípulos e suas discípulas. A primeira carta de João nos traz a melhor definição, a meu ver, sobre Deus, quando diz simplesmente que Ele é amor. Podemos ler em 1 João 4:8 a seguinte provocação: quem não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Um parênteses. Lembrei da Poesia Concreta, movimento que se iniciou no MASP em dezembro de 1956 e que apostava, entre outras coisas, na concisão. Deus é amor pode ser um bom exemplo de poesia concreta, ou pelo menos um embrião dessa concretude. E se você acha pouco essa afronta da carta de João, então escuta o que essa mesma carta nos recomenda um pouco mais adiante. Se alguém diz, eu amo a Deus, mas odeia o seu irmão, é mentiroso, pois ninguém pode amar a Deus a quem não vê, se não amar o seu irmão, a sua irmã, a quem vê. Isso. Você entendeu. O amor tem muito de concreto, não só poesia. É sentimento que se concretiza na ação de amar. Deus é amor e fomos todos chamados a esse amor. Não se preocupe. Não temos essa capacidade em sua plenitude. E eu fico sempre muito feliz quando vejo o ser humano superar-se e realizar gestos do mais puro amor. É o espírito desse Deus amoroso que enche os nossos corações com esse sentimento afetivo que faz com que uma pessoa queira o bem de outra. Isso é o amor. Deus nos ajude em duas coisas fundamentais: se sentir amada e amado por Deus. Depois poder amar Deus e ao nosso semelhante. Fiquem bem e tenham uma boa semana. Oremos. Querido bondoso Deus, te agradecemos pelo amor que tu nos das, o amor que nos chama a viver, o amor que enriquece nossa vida. Te agradecemos pelo amor que recebemos das outras pessoas a nosso redor. E te pedimos por todos nós, por nosso bairro, nossa cidade, nosso país, que as pessoas possam viver com amor ao próximo, com respeito, com tolerância, com interesse pelo outro, com olhos e corações abertos. Te agradecemos por todas as boas coisas que pessoas fazem. Te agradecemos pelos doadores aqui na igreja que trouxeram doações, pelas pessoas que se engajam, por pessoas que vivem com problemas. E te pedimos que amor e doações cheguem às pessoas e façam bem. Oramos como teu Filho Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus,
santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. Iluminados pelo amor de Deus e dando amor ao nosso próximo, à nossa próxima, vamos pelos caminhos que temos em nossa frente. Te abençoe e te guarde, o Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Dá-nos esperança e paz, dá-nos bênção.